Bem-vindos à terceira parte sobre o ciclo de palestras da glândula pineal. Eu sou Murilo Bortolozzi, sou médico, especialista em medicina nuclear, pós-graduado em homeopatia, em acupuntura, tenho 25 anos de experiência em ultrassonografia e clínica médica. E ao lado dessas paixões, eu sou o diretor do Instituto Coral por Amor e regente dos coros Coral por Amor e Rosa Maria Bortoni. Venho trazer para vocês agora aspectos práticos do canto coral e a glândula pineal. Qual a importância disso e o que a gente pode fazer? Vamos lá? Olha, não importa se você canta em um coro formal, que tenha 4 naipes, 6 naipes, 8 naipes, não importa se você canta em um coro mais simples, em que as músicas são feitas estruturadas em uníssono, não importa se você canta na mesa de um bar junto com os amigos. O que importa para o que eu vou falar é que cantemos em grupo, porque isso é diferente de cantar sozinho e é extremamente diferente de não cantar. Então, cantar em grupo tem implicações muito positivas e muito importantes para nós. Quando nós cantamos em grupo, nós temos uma tendência natural, e isto é cerebral, o nosso cérebro tem essa tendência, de copiar o entorno buscando um sentimento de pertença, buscando uma equalização com o meio ambiente e, principalmente, buscando um ajuste e um aperfeiçoamento de tudo que está ao seu redor. Como o cérebro faz isso automaticamente, quando nós estamos cantando, vocês já repararam quando estão cantando no coro que muitas vezes, a gente se apoia em outros cantores e às vezes algum cantor se apoia em nós, para que a nossa expressão fique cada vez melhor. Isto faz com que o cérebro vá buscando, junto com quem está do lado, junto com o restante do naipe ou com o restante do coro, uma harmonia cada vez mais perfeita. Isto o cérebro faz sozinho. Como ele faz isso sozinho, nós inconscientemente damos, através do cérebro, uma permissão para copiarmos alguns padrões que estão acontecendo. Esses padrões que estão acontecendo têm uma direção, vamos chamar assim, que é o regente do coro. Entre as tantas funções do regente de coro, olha, não são poucas. Entre as dezenas de tarefas árduas de um regente de coro, o que ele faz é proporcionar ao grupo uma média, ou proporcionar ao grupo quais são as diretrizes de necessidades que esse coro atinja. E vai proporcionando isso durante o ensaio. De tal forma que o coro, quando está se expressando equilibradamente, através da ajuda do regente, estabelece uma sintonia em comum. Essa sintonia nós podemos chamá-la de várias formas. Se formos para o lado mais científico, nós vamos chamar de um padrão de estimulação cerebral médio, ou seja, algumas áreas cerebrais de todos os coralistas começam a ser estimuladas de uma forma semelhante. Existem muitos estudos mostrando que há uma tendência de equalização da frequência cardíaca entre os coralistas. Não é que todo mundo vai ficar com o coração batendo igual, mas existe uma tendência. Existe uma tendência da diminuição da pressão arterial e outros fenômenos colinérgicos, como as outras palestras do Cantáguas já evidenciaram para a gente. Mas aqui nós estamos falando de um fenômeno chamado ressonância. Quando eu toco uma corda do violão e a outra corda naturalmente que solta, mas da mesma nota vibra sozinha, este é um fenômeno de ressonância, uma ampliação da frequência através de um estímulo vindo de outra parte. Então, eu começo a cantar e eu vou copiando quem está cantando ao meu lado e que o meu cérebro pode interpretar que está cantando um pouco melhor. Então, isto por ressonância, eu começo a cantar exatamente como a pessoa que está ao lado. E essa como a que está ao lado, está ao lado, está ao lado, e todos como o regente está determinando, o maestro está pedindo. Esse fenômeno cria uma onda e vamos todos nós nos inserindo nessa onda. Então, o canto coral faz com que nós, o nosso cérebro através de nós, busque uma frequência média de tudo o que está acontecendo ali. Como ele busca essa frequência média? A glândula pineal, que está sendo estimulada do ponto de vista visual, nós já estudamos isso na primeira parte, está sendo estimulada pelo som, através das vias auditivas específicas, e está sendo estimulada agora através de um outro mecanismo que é mecânico,
que é a vibração das pregas vocais produzindo som através da expiração. A expiração empurra o ar para fora, passa pelas pregas vocais, essas pregas vocais emitem o som, a sua vibração emite um som. Esse som vai se projetar na parte posterior e lá atrás e lá no alto da nossa garganta. Essa região do véu palatino e da orofaringe vibra. Toda vibração que é colocada numa coluna d'água passa essa pressão por toda a coluna d'água. Então esses tecidos, nem preciso lembrar que a composição das nossas células é predominantemente água. Mas mesmo sem pensarmos nisso, esses tecidos superpostos vão transmitir essa vibração um ao outro. Isso vai passar pela base do crânio e vai chegar também no assoalho do terceiro ventrículo. Naquela região onde a glândula pineal está banhada pelo líquido licuórico, líquido cefalorraquidiano, essa coluna d'água transmite essas vibrações para todas as estruturas cerebrais, incluindo a glândula pineal. Então nós temos uma vibração mecânica atingindo a glândula pineal. Mas o que isso tem a ver? Tem a ver que uma vez que eu estou buscando me aperfeiçoar junto com o que está acontecendo ao meu entorno, essa glândula pineal vai passar por diferentes tipos de vibração repetidamente, até que ela atinge uma vibração em que ela percebe o entorno, aí sim, através dessas interferências magnéticas. Esse campo médio vibracional que a gente consegue num couro estimula a glândula pineal para que ela dê as suas respostas neuroquímicas de forma equilibrada e não em impulsos. Ora muita secreção, ora pouca secreção, que muitas vezes isto já é reflexo de um certo desequilíbrio nosso do dia a dia ou de distúrbios eventualmente até patológicos. E isso acaba, lembra da segunda palestra? Acaba desencadeando fenômenos de comportamentos psicobiológicos adulterados, como a gente já explicou. Então, cantar em coro, aos poucos e repetidamente, e por isso a gente pede a assiduidade nos ensaios. Essa é uma tarefa do regente que é inglória, mas enfim. A gente pede a frequência nos ensaios, porque muito mais do que aperfeiçoamento técnico musical, nós estamos aos poucos, sem perceber, construindo uma estabilidade de estímulos na glândula pineal. E ela, por sua vez, gerando estímulos adequados, equilibrados em todo o funcionamento cerebral. Enfim, em todas as respostas endócrinas das nossas glândulas, enfim, na nossa vida, produzindo efeitos benéficos que a gente já viu em outra aula. Está claro até aqui? Muito bem, então nós temos essa ressonância acontecendo e temos essa vibração mecânica, então a glândula pineal já está recebendo dois tipos de estímulos positivos no canto coral. Ao lado disso, nós temos dois outros métodos interessantes ou fenômenos acontecendo nos ensaios e nas apresentações dos coros, que são, um deles, os fenômenos que acontecem em diferentes tipos de cantar junto. Nós temos o cantar junto no ensaio coral. Isto é bastante lúdico, é bastante informal, nós nos divertimos bastante cantando em coro. Tem aquele momento que é mais sério, tem o momento em que o diretor do coro assume dupla personalidade, tripla, isso acontece, né? E nós temos fenômenos acontecendo quando nós cantamos numa apresentação informal, por exemplo, numa praça pública, num asilo, onde a necessidade técnica ela fica mais leve, por exemplo, numa serenata, em encontros informais, onde a gente aplica aquilo que já exercitou, já se esforçou nos ensaios, a gente aplica, mas ainda assim informalmente, mais leve, buscando quase que uma prévia de uma apresentação formal e buscando aumentar a segurança do grupo para a apresentação daquela obra. E nós temos um fenômeno interessantíssimo, que é uma apresentação formal. Por exemplo, numa competição, num festival de corais, num festival de música internacional. E ali existe toda uma gama de sentimentos que está acontecendo ao mesmo tempo, deixando a gente, ao mesmo tempo, confiante com uma insegurança, prontos, mas sem aquela certeza de que vai lembrar tudo o que tem que fazer. E ali a gente busca muito mais apoio em quem está do lado do que a gente imagina. E tendo que manter a atenção focada diretamente no regente para que a gente não se perca no que está acontecendo. Muito mais do que isso, quando a gente tem uma pessoa que se apresenta pela primeira vez num evento formal,
ali acontece uma doçura de sentimentos que o coral em si às vezes não percebe naquele momento, mas que nós, enquanto regentes de coros, temos a grata oportunidade e o privilégio de observar em primeiro plano, que é a autossuperação se apresentando ali para nós como um fenômeno novo. A pessoa que canta pela primeira vez numa apresentação formal, ela se sente diferente porque existem todas as reações químicas acontecendo no seu cérebro, emocionais, o seu comportamento, tudo vindo à tona, memórias, existe uma abrangência muito grande de situações que estão acontecendo simultaneamente. E nesse momento de autossuperação, é muito interessante porque o resto do coro ganha uma quantidade a mais de energia que está vindo desta pessoa. Por isso a gente estimula sempre pessoas novas no coro que participem de uma apresentação formal. Para a pessoa é muito importante, para o coro é muito importante, para nós é um presente toda vez. E o que está acontecendo com a pineal da pessoa nessa hora? Como é que ela está? Como que a gente insere tudo o que a gente aprendeu dentro desse contexto? Muito bem. Da apresentação. A glândula pineal está recebendo todos esses estímulos que são positivos e com segurança, e ela está devolvendo para o organismo uma resposta neuroquímica equilibrada. Não vou dizer tranquila, porque do ponto de vista molecular e do metabolismo celular, isso acontece de maneira muito intensa. O metabolismo celular é intenso. Mas a resposta é tranquila, porque existe uma liberação de neurotransmissores de forma equilibrada, e a glândula pineal estimula outros centros cerebrais a desenvolverem suas habilidades. E é aí que a gente vem falar do quarto fenômeno, ou método que a gente usa no coro, que é cantar músicas em outros idiomas. Isso é muito importante. Nós podemos atribuir várias funções a uma peça cantada em outra língua, em outro idioma. Eventualmente, porque a peça é muito bonita, eventualmente porque nós, cantando na língua em que a música foi escrita, nós nos aproximamos, até mesmo do ponto de vista musical, da ideia do autor. Nós nos aproximamos de toda uma gama imaterial e de difícil mensuração que vem junto com aquela música. Toda a cultura daquele povo, tudo que aquele povo vivenciou para chegar naquela música, isso vem junto quando a gente canta. Então, é uma infinidade de possibilidades. Mas muito interessante é porque o nosso cérebro vai buscar reconhecer padrões naquele idioma, mesmo que a gente não o conheça. Nós não precisamos falar aquela língua. Mas o cérebro vai buscar padrões, e esses padrões vão desenvolvendo outras áreas cerebrais por um estímulo multifocal. Então, cantar em outro idioma faz com que a gente tenha um esforço a mais para se desenvolver, e esse esforço tem outros benefícios, muito além do nosso desenvolvimento intelectual. Nós, do Coral por Amor, temos músicas cantadas já em 14 idiomas diferentes. Não é nada demais, mas faz parte de uma metodologia de desenvolver a nós mesmos através do canto coral. Vocês percebem que o canto coral tem muitas implicações na saúde, na cultura, no desenvolvimento humano, nas relações interpessoais, no nosso sentimento não só de voluntariado, mas de solidariedade, porque isso tem muitos desdobramentos. Através do canto coral, nós podemos participar de atividades, e olha que todo grupo coral faz isso, de atividades voluntárias e solidárias em diversas entidades filantrópicas, de apoio às pessoas que nesta história, nesta existência, tiveram, por necessidades que nós não compreendemos, talvez lá no alto a gente encontre alguma resposta para isso, mas tiveram necessidade de experiências que neste momento nós não temos. Então é mais do que tarefa, é um sentimento de humanidade que a gente compartilhe tudo o que a gente está experimentando. E entre tantas possibilidades, o canto coral é uma das mais maravilhosas que a gente pode ter. E é uma bênção a arte do canto coral fazer parte da vida de todos nós. Então a gente só tem a estimular que vocês participem cada vez mais. E você que está assistindo, que ainda não canta em um grupo, eu tenho um recado especial para você. Se você disser que a sua voz é de taquara rachada, se você disser que é desafinado, se você utilizar qualquer desculpa amarela, esfarrapada, eu vou dizer para você o seguinte: ótimo!
é esse tipo de pessoa que eu mais gosto para começar um canto coral, porque essa pessoa é uma joia que ainda não percebeu o brilho que tem. Dessa forma, nós agradecemos a oportunidade de vocês participarem do Cantáguas. Muito obrigado mais uma vez por me ouvirem e nós nos encontramos.